Enquanto Jesus estava a caminho de Jerusalém, passou pela divisa entre Samaria e Galileia. Quando estava entrando em uma aldeia, 10 homens leprosos vieram ao encontro dele. Mantendo certa distância, eles gritaram: Jesus, mestre, tenha misericórdia de nós. Ao vê-lo, Jesus disse: vão e mostrem-se aos sacerdotes. Enquanto iam pelo caminho, ficaram curados. Um deles, percebendo que havia sido curado, voltou louvando a Deus em alta voz, prostrou-se aos pés de Jesus e o agradeceu. E ele era samaritano. Então Jesus perguntou: não foram 10 os que foram curados? Onde estão os outros 9? Nenhum deles voltou para dar glória a Deus, a não ser este estrangeiro. E Jesus lhe disse: levante-se e vá, a sua fé o salvou.